E aí galera, aqui é o Abissindo para vocês plugin bem maneirinho que é o MG Bow Bash, que seria um plugin de minigame. Eu tô aqui com o Pontinho, falei Pontinho. E aí, galera? Deixa eu jogar isso aqui fora já. Vamos lá. MG, galera, para quem não sabe, é aquele cara que cria um monte de minigames, deve ter uns 15 minigames já desse mesmo estilo, só que com funções diferentes. Esse aqui já é um deles. Então vamos lá, vou começar a digitar os comandos já. Primeiro comando, BB 7 Main Lobby, que é para onde, quando ele morrer, para onde que ele vai. Tem o 7 main lobby, você tem aqui. Agora, BB, 7 lobby e o nome da arena. Vou colocar teste. Dá um enter. Agora, BB, 7 spawn arena. Que é onde você tá arena, que vai ser aqui. BB, 7 spawn teste. Tá vendo? Coloquei. Você deu o primeiro aqui. Vou colocar o segundo aqui. Depende do tanto de pessoa. Ah, eu quero que 20 pessoas participem desse minigame. Aí esse seta 20 spawn, entendeu? O meu ali na placa tá 4, você tá 4. Ele começa pelo 0, 0, 1, 2, 3. Então, vamos que vamos. Agora, a parte mais baixa dessa arena é a parte mais alta. Eu vou colocar aqui como a parte mais baixa. Porque quando ele cair, já vai acabar o minigame, entendeu? Barra BB. Tipo um void. Sim. CC Bolds. Teste. Low. Isso aqui é a parte mais baixa. E a parte mais alta. Esse daqui, galera, esse minigame também tem, tipo, vai, entrou 4 pessoas. Se você morreu uma vez, tá fora do minigame. Entendeu? Se a última pessoa de pé ganha. Como só vai jogar eu e o pontinho, vai acabar muito mais rápido. Rig. Sim. Alto mais baixo. Agora eu vou dar BB Save Arena Teste. Vou dar um save. Agora eu vou pegar a plaquinha dele e vou colocar aqui. Bull Bash. Está certo. E teste. Ali, ó, apareceu. A configuração dele, o mínimo é 4. Pode clicar aí já, pontinho. Vai dar os 30 segundos, galera. Aqui as classes que tem, a treina default, a pro e a 1337. Vou colocar pegar pro. E aqui também tem um. Pegar um 337. A 1337 é pior, que o knockback dela é 1. A pro é 3. Você pode ver na estatística. Aqui tem um shopping também, ó, de buses, Sim. granadas e tudo E mais. aqui é o para sair do jogo. E o último é o live. E tem o achievements também, que é as premiação. Sim. Aí, tá aí o pontinho aqui. Chegando aqui, ele vai dar mais 10 segundos. Aí já vai acabar. Dois, um. Isso daqui não tira dano, galera. Você tem que bater na outra pessoa e fazer ela te sacar aí assim, ó. Ganhei. Ah, Vamos mas mais, vamos mais uma, vai. bora. Clica aí. Legal esse minigame, hein, mano? É como se fosse aquele sumô, tá ligado? Tinha Sim. um sumô que era você bate no cara, tem que tirar o cara do círculo. Isso aqui é a mesma coisa, só que tem arco e tudo mais. Tem negocinho de vida também. Pegar a classe Ah, é, esqueci da classe. Pegar a um pro de três novo. três sete. Aí do lado direito, cara, você pode ver, ó, tem os créditos que eu ganhei no minigame, o máximo player, que é 4. Os player que clicou na placa é 2 e o tanque você ganhou. Eu já ganhei uma já. Aí, ó. Comprei boost já. Você ganhou o ovo, mano. Acabou o ovo que estourou na minha cara aquela hora. Ai, cara. Não, não! Eu pensei que você ia morrer ainda. Galera, esse é um minigame. É muito top, cara. Ali embaixo também apareceu estatística. Aqui, ó. Tanto ganhou, perdeu, kills e tanto que você morreu. Tá vendo? Até o KDR e os pontos. Dá um adeus pra galera aí, pontinho. Falou aí, galera. Feliz Natal a todos. Valeu, galera. Se gostou, seu joinha, seu favorito. Se inscreve no canal, se é inscrito. Curte fanpage, sem dúvida, pra acompanhar todos os vídeos. São 2 vídeos por dia. A meio-dia e meia tem divulgação de server. E às 6h30, plugin. E falou, galera.